Olá, bem-vindos ao canal. Neste vídeo, eu vou te mostrar duas dicas para usar a ferramenta Seleção no aplicativo PicsArt. E usarei apenas a versão gratuita do app. Antes de prosseguirmos, se inscreva no canal, deixe o like e ative as notificações. Então, vamos começar. Abra a sua foto no app PicsArt e siga todos os passos a seguir. Está tudo detalhado. Thank you.
Então é isso. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Se inscreva no canal para acompanhar nossos tutoriais. Envie o vídeo para algum amigo, pode ser que ajude ele também. Temos muitos outros vídeos aqui no canal. Até a próxima, falou, tchau, tchau.